Bem-vindos, seguidores do canal Caiafa Master. O tema hoje é artilharia de longo alcance no Exército dos Estados Unidos da América. Na última sexta-feira, 6 de março de 2020, o Exército dos Estados Unidos e a Buy Systems América dispararam com sucesso duas munições diferentes de seu novo canhão de alcance estendido, pretendido para o buzeiro autopropulsado M109, atingindo alcance de 65 km. A segunda fase do programa, que está em preparativos, deverá ocorrer nos próximos meses, almejando um alcance de mais de 70 km. O general John Haffert, diretor da equipe multifuncional de longo alcance de precisão, disse a repórteres após o teste que o Exército dos Estados Unidos também fez progressos no carregador automático que está desenvolvendo para artilharia de canhão de longo alcance, ou pelo acrônimo em inglês ERCA, de Extended Range Cannon Artillery, com planos de testar o sistema em um laboratório este ano e em um obuseiro do tipo M109A7 Paladin no ano de 2021. A demonstração da ERCA de sexta-feira foi realizada no campo de provas Yuma Proving Ground, no Arizona, e envolveu com sucesso o disparo da munição guiada de precisão Excalibur e o projétil XM1113, de alto poder explosivo e assistido por foguete, empregando um tubo de 58 calibres montado no obuseiro protótipo XM1299. A Buy Systems está atualmente com um contrato com o Exército Norte-Americano para integrar as atualizações do ERCA em seus obuseiros, com a previsão de que pelo menos 18 sistemas de alcance estendido estejam em serviço no ano de 2023. Oficiais presentes ao teste disseram que o objetivo do novo sistema ERCA é permitir que o XM1299, a versão atualizada do obuseiro M109A7 Paladin, alcance mais de 70 km com extrema precisão. O General Raffert disse que o Exército dos Estados Unidos realizará um Industry Day para o ERCA Increment 2 nos próximos 3 a 4 meses para avançar com o desenvolvimento de carregadores automáticos e novos tipos adicionais de projéteis. Espera-se que o carregador automático, que ainda está em desenvolvimento no Centro de Armamentos do Arsenal Picatinny, em Nova Jersey, permita que o obuseiro XM1299 atinja uma cadência de fogo de 6 a 10 tiros por minuto. Esse novo carregador automático terá de comprovar a capacidade de levar a munição XM1113 do rack pronta para uso até a peça do obuseiro, colocá-lo na parte de trás da culatra, depois pegar um propulsor de supercarga, colocar isso atrás do projétil, setar o fusível da munição, depois colocar a estopilha e assim permitir a tripulação efetuar o disparo, concluiu o general Haffert. Bom, pessoal, considerações do Caiafa a respeito dessa notícia. Como vocês estão vendo na imagem aí, esses são os procedimentos de disparo de uma tripulação bem treinada de um obuseiro M109, da versão A7 Paladin. Quais são as diferenças para o protótipo que está sendo desenvolvido no momento? Todo esse processo do pessoal pegar a munição e agora, como vocês estão vendo, depois pegar a carga propulsora, colocar na culatra, fechar a culatra, colocar a estopilha, depois colocar ali o cordão de disparo, disparar e reiniciar o processo de recarregamento, como vocês estão vendo nesse momento na imagem, tudo isso vai ser substituído por um carregador automático que vai realizar toda essa faina. Vai pegar a munição no rack, igual o militar está pegando, já vai setar o fusível, o fuse da ogiva do projétil, como o militar está fazendo aí. Observe que ele usa um equipamento que é colocado para poder setar o fusível. Ele mostra para o comandante do carro que falhou o automático, aí ele pega e usa uma ferramenta própria para terminar o processo de setagem do fuse. Depois ele pega o projétil, insere o projétil no tubo pela culatra. A seguir, outro tripulante coloca a carga propulsora. A culatra é fechada, é colocada a estopilha,
Ele vai fazer esse procedimento agora. O comandante do carro, assim que ele coloca o estopim, ele entrega o cordão e ele efetua o disparo, fogo. Esse processo todo vai mudar, vai ser abandonado em favor de um carrossel automático que vai ter que realizar todas essas tarefas de forma automatizada. Evidente que é um desafio você conseguir desenvolver um carregador automático que possa executar todas essas funções sem nenhum tipo de pane, com confiabilidade, substituindo o trabalho de 2 ou 3 militares dentro do carro. Isso não é fácil, é um desafio. Os americanos estão trabalhando para conseguir chegar nesse tipo de desenvolvimento. E caso eles obtenham sucesso, vai ser mais um desenvolvimento que traz o M109A7 Paladin para um novo patamar nessa nova versão que a Bay Systems América está desenvolvendo em conjunto com o Exército dos Estados Unidos. É interessante observar essas imagens, porque essa vai ser a faina de trabalho das tripulações dos nossos M109A5BR+. É exatamente assim que as nossas tripulações vão trabalhar. Os nossos M109 têm uma modernização muito bem executada, com um computador balístico, um computador de cálculo de tiro muito parecido com o que é empregado no Paladin. Mas vocês percebam que enquanto nós estamos aqui muito satisfeitos, muito felizes em contar com 32 obuseiros M109A5, isso para os norte-americanos em termos de exército dos Estados Unidos já é passado. Eles trabalham agora com a possibilidade de modernizar toda a frota de obuseiros M109A7 Paladin com carregadores automáticos, o que provavelmente deverá diminuir o número de serventes de peça, no caso, deverá diminuir a quantidade de tripulantes dentro do veículo. E enquanto nós trabalhamos aqui com M109A5 na faixa de alcance de 40 a 45, 48 quilômetros, com munição assistida Base Bleed, os norte-americanos trabalham com munições trabalhando numa faixa de alcance de 60 a 70 quilômetros, e essas munições dispõem de sistema de guiamento, voo assistido por foguete. E como demonstrado em um outro vídeo recente postado aqui no canal, essas munições, inclusive, podem ser usadas para caçar veículos, podem ser usadas como munições anticarro, atacando por cima, já que a blindagem dos veículos de combate, dos veículos blindados, ela costuma ser mais fina ou menos resistente na parte superior do veículo. Então o exército americano, ele trabalha numa outra dimensão em termos de artilharia autopropulsada de longo alcance. Isso mostra que a indústria de defesa deles está em constante evolução, em constante aperfeiçoamento, entregando novas capacidades. E o grande desafio nessa nova versão do M109A7 Paladin é verificar se esse carregador automático vai conseguir realizar tantas tarefas sequenciais de forma rápida, precisa, sem panes, exigindo o mínimo de manutenção quando estiver em deployment no campo, operando, atirando em batalha. Existem essas dúvidas a respeito da eficácia de um sistema totalmente automatizado em termos de manutenção. Se os americanos conseguirem atingir taxas de confiabilidade aceitáveis para emprego no campo de batalha, certamente poderemos afirmar que eles continuarão tendo um dos melhores sistemas de artilharia autopropulsada de campanha de longo alcance existentes em todo o mundo. Então eu vou deixar vocês aí com mais algumas imagens da tripulação de um M109A7 Paladin trabalhando. Lembrando que essa faina é bem semelhante à faina que as tripulações de M109A5BR do Exército Brasileiro terão que executar para realizar o tiro aqui nos nossos 32 obuseiros modernizados, modernizados pela Bay Systems América nos Estados Unidos. Thank you.